Acionando agora Guilherme Alves de volta comigo no Balanço Geral. Uma onda de furtos vem acontecendo, né? Nos comércios da região do setor Itapuã, em Aparecida de Goiânia. Os moradores, os comerciantes ali estão impressionados com a quantidade. Teve comerciante que chegou a ter prejuízo lá de 10 mil reais. Olha aí, ó, imagens de câmera de segurança mostrando os suspeitos aí, ó, fazendo um verdadeiro limpa nos comércios. Guilherme, há quanto tempo que vem acontecendo isso aí? Lores, aqui está todo mundo revoltado e não é a primeira vez. Há algumas semanas isso acontece, a Polícia Militar acabou de sair daqui, o Kleuber é dono dessa ferragista, foi o crime mais recente, né, Kleuber? Boa tarde, como que aconteceu? Aconteceu essa madrugada, né, que entraram pelo telhado e levaram algumas coisas nossas aqui, equipamentos caros, máquinas, maquita, furadeira, um prejuízo avaliado nos 15 mil reais, até agora que nós já levantamos. E não é só com você, aqui a região está todo mundo aterrorizado, né? Todo mundo aterrorizado, não é só com a gente aqui, tem acontecido com nossos vizinhos aqui, já entrar nessas salas de frente tudo, ao lado, distribuidora, está entrando constantemente aqui na região. Estou mostrando ali, ó, que ainda está aberto por onde ele entrou, né? Isso, está aberto. Entrou essa madrugada, ainda está aberto. Tiraram o telhado lá, entrou por ali. Ó, e outro detalhe aqui, ó, que ele... fez essa abertura, Luares? Vamos mandar aqui para mostrar. Ó. Fez essa abertura, está aqui todo danificado. Não bastasse o prejuízo de levar todos os produtos que ele levou, ainda tem o prejuízo para arrumar o telhado. Do jeito que ele quebrou, vai ter que trocar a telha inteira, não é isso? Trocar a telha inteira, justamente. Trocar inteira. Isso mesmo. A Polícia Militar estava aqui agora há pouco, eles falaram o que para você? Não, a Polícia Militar tem dado assistência correta para a gente aqui, me prestou todo o apoio necessário, tiveram aqui de manhã, tiveram aqui agora buscando informações e, segundo eles, estão no encalço do pessoal aí, diz que vão pegar eles. Né, eles estão atrás aí, a assistência deles eu não tenho o que reclamar não, a Polícia Militar me deu assistência muito bem dada, isso aí eu tenho que agradecer a eles. Nós reunimos aqui, o pessoal reuniu, Loares, mais, vamos por aqui, Sérgio, mais comerciantes que estão reclamando dessa problemática, não é isso? Isso. Boa tarde, seu nome. Boa tarde, Cleverson. É o seguinte, já tem um mês, e durante um período de um mês, já são mais de 7 comércios aqui da Avenida 12 que estão sendo assaltados, né? Então, assim, eles entram por cima do comércio e roubam. Então, nós estamos precisando do quê? De aumentar a frota de carro da Polícia Militar. Só temos 150 carros da Polícia Militar aqui em Aparecida. Nós temos que aumentar essa frota, porque Aparecida é muito grande, né? Muito grande. É o segundo maior cidade aqui de Goiás. Então, eu peço a colaboração das autoridades para nos ajudar, tá? Tá, tem mais outros comerciantes. Olha aqui a quantidade, viu, Lari? Todo mundo veio para cá para reclamar, para falar. A senhora também foi vítima. Como que aconteceu lá no comércio? A senhora, boa tarde, o nome da senhora. Boa tarde, meu nome é Norma Ares e entrou pelo telhado, eu tive um prejuízo. Do mesmo jeito aqui? Do mesmo jeito. Tanto que minha amiga, vocês podem filmar lá, ó, tá fechada. Ela nem quer abrir mais, porque levou a mercadoria dela toda. E eles levaram quase 8 mil meus de mercadoria. Eu nem paguei ainda, Ares. Se vê a dificuldade que está para nós aqui, porque cada dia você entra no comércio, ó, assim, a média é passar 2, 3 dias já entra em outro. Eles não estão tendo medo nem da polícia, porque a polícia passa aqui, eles esperam passar para depois eles virem agir. Prejuízo para vocês e medo também? Medo, muito medo. Porque, ó, a olheira minha, nem todo mundo de noite, de medo, porque já tem pouco. Se entrar e roubar o resto, ou vem cartão, cheque. Porque mercadoria minha eu comprei no cheque, nem no cartão. Não sei nem como que eu vou pagar, para falar a verdade. E eles arrombaram o telhado, quebrou a metade do telhado para entrar para dentro. Todas as lojas dali foi assim, ó. Tem mais um comerciante aqui nessa região de vocês. Também do mesmo jeito? Como é que foi lá? Boa tarde, o nome do senhor. José Alves. Eles entraram aí na lojinha aqui do meu inquilino aqui, ó. Eles entraram também da mesma forma. Entraram pelo telhado, quebrou o telhado e desceu e deu um prejuízo na minha inquilina de mais de 4 mil reais. Aí levou muita mercadoria, véio. Levou muita coxa, levou muita peça íntima, né? Aí deu um limpo nela também. Deu um prejuízo. Nós queremos também, da parte da prefeitura, a prefeitura pôs uma câmera escondida ali numa avenida que por enquanto não é movimentada. Tudo bem, quando ela movimentar, mais que tem a feira, tudinho, tudo bem. Mas nós estamos querendo câmera da prefeitura. A prefeitura comprou tantas câmeras para Aparecida, mas na nossa avenida aqui não colocou nenhuma câmera. Então nós estamos exigindo da prefeitura, nós estamos querendo uma diretamente aqui na avenida, que pega a avenida direto, entendeu? Da própria prefeitura.
Tá certo, Loares. Aqui é o apelo dos moradores, vários moradores, vários comerciantes, né, que moram aqui, que têm o seu comércio nessa região, estão reclamando que eles estão agindo do mesmo jeito. Os criminosos estão agindo do mesmo jeito. Entrando pelo telhado, é de madrugada, eles fazem o limpa e resta no outro dia o prejuízo, como eles estão falando aqui, Loares. Na verdade, não tá fácil pro comerciante, não, viu? Principalmente durante a noite. Antigamente tinha, né, os assaltos, chegavam lá com a faca, com um revólver, uma pistola. Esse tipo de crime caiu muito, mas os furtos, né, que os arrombamentos têm aumentado de forma assustadora, isso em todo o estado de Goiás. Os furtos provocados aí em comércios por arrombamento têm aumentado demais e tem que ficar o alerta aí.